Boa noite, nação farmacêutica. Sejam todos muito bem-vindos a mais um PharmaClass. É com um prazer imenso que eu estou aqui com vocês, estou aqui com o Felipe também, né? E uma excelente noite aí para vocês. Felipe, excelente noite aí para você também. Tenho certeza que o evento de hoje tem muita novidade, né? Nós vamos falar sobre Lean Manufacturing para a indústria farmacêutica daqui a pouquinho. Antes da gente iniciar, pessoal, eu queria falar um pouquinho sobre o CTQ. PharmaClass é um evento exclusivo de produção exclusiva do CTQ, né? Nós temos aqui alunos, profissionais da área da indústria, profissionais farmacêuticos. Eu estou vendo aqui Rogério, Camila, Gabriel, sejam todos bem-vindos. Temos aqui um público maravilhoso. Tenho certeza que vocês vão aproveitar muito o evento de hoje. Vou falar um pouquinho sobre o CTQ. Para quem não conhece, o CTQ é uma instituição de ensino exclusiva para a área farmacêutica. São mais de 15 anos de mercado trabalhando nessa área, oferecendo especializações, cursos de atualização a contento com o mercado farmacêutico. Se você tem interesse em conhecer um pouquinho mais sobre o CTQ, acesse o nosso portal ictq.com.br. Quero já pedir para a nossa equipe colocar aqui também no chat o link do nosso portal para que você conheça um pouco mais da instituição e conheça também um pouco mais sobre os nossos cursos. O ICTQ é nota 5 no MEC, tá? Instituição de ensino nota 5, nota máxima. Temos professores com experiência prática de mercado, um material exclusivo. Né? O ICTQ hoje é referência na área farmacêutica. Então, você está no lugar certo para aprender um pouco mais, né? Para sair daqui melhor do que entrou e aprender um pouco mais sobre a área farmacêutica. Eu tenho certeza que esse tema de hoje vai ser muito relevante. Felipe, temos também as redes sociais. Como é que é? Fala um pouquinho sobre o ICTQ. Exatamente, Samuel. Nas nossas redes sociais, nós temos diversos conteúdos que os colegas podem aproveitar, inclusive acompanhar as futuras programações que nós temos do PharmaClass. Como você bem disse, o PharmaClass é mais um momento, é mais um evento que o CTQ traz a oportunidade de integrarmos conhecimento, de interagir com os colegas, trocarmos ideias com os nossos professores, que são professores de excelência, que têm atuação no mercado. Então, você pode começar pelo YouTube. O canal do YouTube do ICTQ é o maior canal de conteúdo farmacêutico da América Latina. Isso nós podemos afirmar e você pode concluir acompanhando os nossos conteúdos. Clica aqui no sininho para ativar as notificações, se inscreve no canal, inclusive. Se você tem algum colega que talvez possa se interessar por esse conteúdo, já compartilha essa live para que nenhum dos seus colegas percam esse conteúdo. O professor preparou uma aula sensacional. Além disso, nós temos também o nosso perfil no Instagram. Se você acompanha as redes sociais do Instagram, você pode seguir @pharma_ictq. Você pode registrar esse momento no seu stories, que a gente vai estar interagindo com vocês. E também nós temos os nossos conteúdos, o nosso perfil do LinkedIn, né? No LinkedIn nós compartilhamos também diversas matérias, conteúdos exclusivos que vocês podem ler, acompanhar e se atualizar, além de diversas oportunidades, inclusive para a indústria farmacêutica. Então, não perca essa oportunidade, dá uma olhadinha nos nossos canais, nas nossas redes sociais, que a gente tem muita coisa legal, tá bom? Ok, as redes sociais, então, o Instagram já está aqui no chat. Obrigado à equipe de suporte, Pharma_ICTQ. Aqui no YouTube você pode se inscrever e acompanhar todo o conteúdo do ICTQ. No Instagram também a gente, sempre quando tem algum evento ou um novo PharmaClass, a gente divulga por lá também. Então, a partir do momento que você estiver seguindo e acompanhando, você vai saber em primeira mão quando a gente tiver um evento especial. O PharmaClass de hoje tem um certificado. O certificado tem uma taxa simbólica, como é terceirizado, né? Então, se você tiver interesse no certificado do evento de hoje, você vai acessar o link que nós vamos divulgar aqui também no chat, para que você obtenha o certificado desse evento de forma simples e fácil. Tá bom? Pessoal, além das redes sociais, Pharma_CTQ, LinkedIn, e ok, agradecer à equipe por ter colocado aqui também todos os detalhes.
Peço que avaliem também. Se vocês tiverem dúvidas, no final a gente retorna para tirar as dúvidas junto ao professor. No final desse evento, nós temos também a mentoria. A mentoria exclusiva para os alunos do ICTQ. Né? Então, no final desse evento, a gente vai ter um momento exclusivo, especial com o professor, para que você possa ali tirar alguma dúvida ou acrescentar alguma informação, sugestão, enfim. É um momento especial com o professor, mentoria exclusiva para os alunos e membros da comunidade do ICTQ. Mais um motivo, né, Felipe? Se tem alguém aqui que ainda não é aluno da instituição, o momento é agora. Aproveitar para depois, no próximo PharmaClass, participar também dessa mentoria, que é um momento especial, um momento enriquecedor, né? E aí o momento é agora. Está no nosso portal, acessa o portal, acessa o nosso LinkedIn e também o nosso Instagram, tá? O evento de hoje tem algo muito especial, Felipe, eu já vou chamar o professor, mas antes disso, eu quero ressaltar um ponto muito importante. O professor Jadir, ele vai compartilhar com vocês insights valiosos sobre como o farmacêutico pode desempenhar um papel fundamental na implementação do Lean Manufacturing na indústria farmacêutica. Então, são informações valiosas. Fique aqui até o final, nós vamos iniciar agora esse evento. Professor Jadir Vieira, pode vir para a tela. Okay. Boa noite, pessoal. Professor, seja muito bem-vindo, viu? É um prazer estar aqui com vocês, é um prazer estar com todos os alunos do ICTQ, é um prazer estar também com os futuros alunos do ICTQ, e a ideia é que hoje realmente é trazer um pouco de 27 anos de experiência para esse público novo que está na área farmacêutica agora. Ok. Obrigado, professor. É com você. Tá joia. Pode subir a apresentação aí. Bom, pessoal, boa noite de novo. Falar de Lean Manufacturing é uma coisa que parece muito pouco novidade. Mas acreditem vocês que a indústria farmacêutica ela foi uma das últimas indústrias a entrar no rol das empresas que trabalham com Lean Manufacturing. E há muito pouco tempo que a gente percebe que o farmacêutico começou a perceber que ele tem um papel importantíssimo dentro do Lean Manufacturing. Então, quando a gente fala que o farmacêutico é um pilar essencial dos processos do Lean Manufacturing, excelência operacional, gestão de indicadores, gestão de pessoas e principalmente na lucratividade das organizações. Gravem essas últimas duas palavras, porque lucratividade das organizações é onde vocês vão perceber o diferencial que vocês podem ter na sua carreira e principalmente nas organizações. Então, meu nome é Jadir Vieira, tenho 27 anos de experiência em indústria farmacêutica, nacionais, indústrias multinacionais, como COO, diretor de operações, consultor. Meus contatos estão aí, tanto no LinkedIn quanto e-mail. Se tiverem alguma dúvida, quiserem mandar por e-mail, quiserem me achar no LinkedIn, também pode me procurar lá. Sou farmacêutico. Bom, na época, lá atrás, a gente ainda podia fazer especialização em bioquímica, indústria e também alimentos e águas. Eu fui o único da minha turma que consegui fazer as três especializações dentro dos 5 anos de formação. Tenho MBA em gestão empresarial, MBA em engenharia de produção. Fui o primeiro farmacêutico aqui do Juiz de Fora a procurar uma especialização fora da minha área técnica, como engenharia de produção. Sou master em programação neurolinguística, diretor de operações de nacionais e multinacionais, professor de pós-graduação da UFJF, UFRJ e agora também do ICTQ, para trazer para vocês aí um pouco dessa coisa fora da vida acadêmica. Como que as coisas acontecem realmente no Gemba, que já é o primeiro termo de Lean Manufacturing que vocês vão ouvir hoje, Gemba. Então, nós vamos falar de Lean Manufacturing, nós vamos falar de excelência operacional, gestão de indicadores, eficiência com foco em resultado, produtividade focada em lucratividade e, principalmente, gestão eficiente de pessoas. E aí, para a gente começar, obviamente,
Vocês provavelmente já tiveram algum contato com o Lean Manufacturing. Só que eu gosto muito desse conceito porque ele é muito simples. O Lean Manufacturing é uma filosofia de gestão que tem como objetivo central entregar o máximo de valor com a menor quantidade de recursos possíveis. Ou seja, muito simples de perceber a importância do Lean Manufacturing. É o mais com menos. É você fazer o máximo possível, tirar o máximo proveito da sua estrutura fabril, tirar a maior eficiência das pessoas, tirar o melhor resultado com o menor esforço possível, com a menor quantidade de recursos possíveis. A manufatura enxuta ela foi desenvolvida pelo Taishi Oho, lá na reconstrução do Japão na Segunda Guerra Mundial, e trouxe 5 princípios básicos do Lean. Identificação do que é valor para o cliente. Primeiro princípio básico do Lean. Mapeamento de fluxo de produção e detecção de desperdícios. O que que eu realmente preciso no meu fluxo fabril e o que que me gera mais desperdício no meu fluxo fabril. Estabelecimento do fluxo contínuo. Lógico que indústria farmacêutica, na grande maioria das vezes, não trabalha com fluxo contínuo. A gente não tem uma linha de montagem como uma linha de montagem de automóveis. A gente trabalha normalmente em células de trabalho. Você tem áreas de manipulação, depois você tem áreas de compressão ou envase, depois você tem áreas de revestimento ou áreas de encapsulamento, áreas de blistagem e áreas de embalagem. Alguns processos são em linha, outros não são em linha. Mas o grande desafio é, já que nós sabemos que a indústria farmacêutica é uma indústria que trabalha picado ou em células, o que que a gente pode fazer de diferente para tornar o nosso fluxo o mais contínuo possível? Outra coisa, geração do fluxo de valor pelo cliente. E, obviamente, busca pela perfeição. Bom, se a gente falou quais são os 5 pensamentos Lean, agora nós vamos falar quais são os 7 maiores desperdícios do Lean. Transporte, movimentação de materiais, produtos, ferramentas, informações em excesso, desnecessária à execução das atividades. Espera. Desperdício de espera é qualquer tempo que produtos ou pessoas gastam aguardando material, informação ou pessoas. Quantas vezes a gente já viu isso dentro da nossa unidade industrial? Ah, eu estou esperando o material de embalagem para o lote tal. Ah, eu estou esperando o granel para entrar na blister. Ah, eu estou esperando o comprimido para entrar no revestimento. Isso é muito comum. Superprodução. Aqui está uma pegadinha muito importante. Produzir muito não é ser eficiente. Guardem isso. Produzir muito não é ser eficiente. A produção tem que ser a quantidade correta, no tempo correto, na qualidade correta. Nem mais e nem menos. Vocês vão ver que existe uma situação específica onde a superprodução faz sentido e eu vou mostrar para vocês. Processamento excessivo. Processos deficientes com etapas redundantes ou desnecessárias sob a ótica do cliente. Ou seja, eu tenho muito processamento na fábrica e pouco produto no final. Estoque. Qualquer material ou trabalho em processamento ou produto finalizado em espera. Gente, estoque é dinheiro parado. Guardem isso. Então, toda vez que a gente produz para estoque fora da nossa padronização, fora da quantidade necessária, eu estou tirando dinheiro da empresa e deixando dinheiro parado em estoque. Obviamente, defeito e retrabalho, erros frequentes podem trazer desperdício do Lean e movimento. Movimento desnecessário das pessoas. Nós vamos falar, quando a gente for falar de uma ferramenta específica de Lean, como que a gente consegue detectar que as pessoas estão se movimentando muito e desnecessariamente. Bom, quais são as principais ferramentas que a gente pode utilizar no Lean Manufacturing? Se vocês abrirem o Google hoje, digitar lá, ferramentas Lean Manufacturing, vão aparecer dezenas de ferramentas, 10, 20, 30, 40. Hoje, se bobear, eu não sei nem te dizer quantas catalogadas existem. Mas aqui a gente tem, num único painel, quais são as principais ferramentas que normalmente a gente precisa conhecer
para estar envolvido no processo de Lean Manufacturing. Então, a gente tem o Ishikawa, que é muito utilizado para resolução de problemas. A gente tem a ferramenta de padronização. A gente tem o 5S, e vocês vão ver o quanto que ele é fundamental no Lean Manufacturing. A gente tem o Heijunka, que é uma ferramenta para sequenciamento. A gente tem Kaizen, 5 Porquê, Pokaioki, VSM, Six Sigma, Gemba, TPM, Gestão Visual, Kanban, Takt Time, PDCA, SMED e Spaghetti. Eu tenho certeza que todos vocês aqui, em algum momento da sua vida, ou na faculdade, ou na sua vida agora profissional, já esbarraram com alguma ferramenta dessa. E aí eu fiz questão de marcar em verdinho aqui. Eu não vou dizer que são as principais, mas são as ferramentas que são imprescindíveis para você fazer uma implementação de Lean Manufacturing. E aí você tem N formas de implantar Lean Manufacturing. Você tem formas mais complexas, mais macro e que demandam muito tempo para ter resultado. Ou você pode optar por uma implementação mais Lean ou mais Clean do Lean Manufacturing com ferramentas básicas e depois você vai aprimorando o seu Lean Manufacturing. Então nós vamos falar basicamente de uma implantação basal de Lean Manufacturing, mesmo porque se a gente fosse falar de implementação de Lean Manufacturing da forma correta aqui, seria um curso de 6 meses. Então nós vamos falar das ferramentas básicas de implementação. Por exemplo, primeira ferramenta, primeira coisa que eu preciso fazer quando eu vou implantar Lean Manufacturing, eu preciso conhecer o meu processo. Qual a melhor forma de eu conhecer o meu processo? Através do mapa de fluxo de valor ou VSM, que é o Value Stream Map. O que é o Value Stream Map? É um diagrama que mostra todas as etapas necessárias para a entrega de um produto ou serviço, incluindo o fluxo de materiais e informações. Nessa ferramenta a gente tem processos que agregam valor, processos que não agregam valor, porém são relevantes para a qualidade, e processos que não agregam valor e não são relevantes. A partir do momento que eu faço o VSM da minha operação, da minha fábrica, do meu setor, e eu consigo separar o que me agrega valor, o que eu não posso olhar de forma diferente, porque isso é qualidade, e o que não agrega valor nenhum. Quando eu tiro do contexto que não me agrega valor, eu consigo ter uma visão mais clean do processo e eu sei exatamente onde eu tenho que atuar, ou seja, nos processos que agregam valor. Então, MFV ou VSM é uma das principais ferramentas de Lean Manufacturing. Segunda ferramenta, 5S. Bom, todo mundo sabe aqui o que é 5S, mas implantar Lean Manufacturing em uma operação que não tem o mínimo de organização, o mínimo de controle, o mínimo de trabalho de 5S do time, vocês vão começar uma implantação, daí a 6 meses vocês vão ver que vão precisar voltar lá no início e implantar o 5S. Por isso o 5S é uma ferramenta essencial do Lean Manufacturing. Ele é a base. Você precisa ter organização, padronização e depois você parte para o Lean Manufacturing. Terceira ferramenta, SMED. Bom, para mim essa é uma das ferramentas mais importantes do Lean Manufacturing na indústria farmacêutica. Eu vou explicar por quê. Bom, indústria farmacêutica é uma indústria de setup. O setup ele é um mal necessário. A gente sabe que a gente tem setup tipo A e tipo B. Tipo A é quando você tem apenas a troca do lote e não a troca do produto. Setup tipo B é quando você tem a troca completa. E aí, o que a gente traz de informação aqui? Se a gente for falar de setup, o que a gente lembra? De Fórmula 1, correto? E aí eu trago uma informação importante para vocês. Em 1950, acredite se quiser, o tempo médio de uma troca de setup numa corrida de Fórmula 1 era em torno de 2 minutos. Quando chegou na década de 90, nos anos 90, esse tempo caiu para 1 minuto. Ou seja, demoramos 40 anos para conseguir reduzir 50% no tempo de setup. E acredite se quiser, usando SMED.
Então, Lean Manufacturing na Fórmula 1. Quando chegou por volta dos anos 2000, 2005, o tempo de setup caiu para... O tempo de troca na Fórmula 1 caiu para 1 minuto. Ou seja, mais 10 anos e a gente reduziu mais 50%. Quando a gente chegou por volta de 2020, 2015, por aí, a gente já estava falando em 30 segundos. 2020, a gente está falando em 2 segundos. E a troca mais rápida da história da Fórmula 1 é de 1,28 segundos. Obviamente, gente, a gente sabe que indústria farmacêutica, setup, a gente não vai fazer setup com 2 segundos, 10 segundos, 1 minuto, 2 minutos. A gente vai fazer setup com 1 hora, 2 horas, 4 horas, 8 horas, dependendo da complexidade do equipamento. Agora, imaginem se vocês conseguem fazer uma implantação de um sistema SMED, de um processo que demorava 8 horas e você reduz ele para 4 horas. Isso é possível. Olha o tanto de valor que você vai agregar para a sua empresa. Principalmente, e aí vem uma pegadinha, se a gente estiver falando de redução de setup em equipamento gargalo. Guarde essa informação. Então, quando a gente fala de setup, a gente tem dois tipos de setup. Setup interno e setup externo. É diferente de setup tipo A e setup tipo B. Isso aqui eu já estou falando da ferramenta Lean Manufacturing. O SMED, ele separa o que é setup interno do que é setup externo. O que é setup interno? Setup interno é entendido como operações que somente podem ser realizadas quando a máquina está parada. Então, ou seja, não tenho o que fazer. Eu já parei a minha máquina já está em setup. Então, a troca de ferramental com a máquina parada, limpeza da máquina com a máquina parada, retirada do material do lote interior é com a máquina parada. Mas, aí é que está. O quanto eu consigo ganhar de eficiência quando eu melhoro o meu setup externo. E o que é o setup externo? O setup externo é definido por operações que podem ser realizadas quando a máquina ainda está em funcionamento. Ou seja, eu ainda estou produzindo o lote anterior, mas eu já tenho uma equipe preparando o lote sequente. Como? Preparação prévia dos ferramentais, montagem prévia dos ferramentais, separação do material do novo lote. A gente acha que isso é básico, gente, mas isso não é básico. A gente vê muitas empresas, muitas equipes apanhando na preparação do setup externo. E eu posso provar isso para vocês, como que as pessoas apanham na gestão do setup externo. E é onde você ganha mais. É onde você mostra o seu diferencial. É onde você atua como farmacêutico expert em Lean e traz resultado para o seu negócio. Bom, se a gente já está falando de setup externo, a principal ferramenta para nos ajudar no setup externo é o Kanban. O que é o Kanban? É de origem japonesa também e significa sinalização ou cartão. E propõe o uso de cartões ou post-its para indicar e acompanhar o andamento da produção dentro da indústria. Trata-se de um sistema visual que busca gerenciar o trabalho conforme ele se move pelo processo. Aí a primeira pergunta é, eu só posso usar post-it? Não! Normalmente, hoje, o Kanban nas grandes organizações, ele é feito de forma visual por quadros demonstrativos, ou até por sistemas. Onde, por exemplo, eu tenho o lote que está em produção, o lote que acabou de sair da máquina, e o próximo, e às vezes até o segundo, o terceiro lote que vai entrar na máquina. O que isso serve? Desta forma, o que acontece na vida real? Eu tenho o lote em processamento e eu sei que ele vai acabar daqui a 4 horas. Automaticamente, eu sei que o meu almoxarifado demora 2 horas para entregar o material. O que o Kanban faz? Quando chegar 2 horas antes do lote que está na máquina acabar, ele já vai pedir a entrega do material do lote seguinte. Ou seja, zero de parada de máquina. Então, o Kanban é uma excelente ferramenta de produtividade aliada ao sistema SMED. Bom, PDCA. Temos N ferramentas que podem nos ajudar em resoluções de problemas. Aqui eu escolhi uma
que para mim é a mais amigável delas. Não é a mais, não vou dizer que é a mais simples, nem a mais difícil de trabalhar, mas é uma ferramenta extremamente amigável e é uma ferramenta fácil de lidar no dia a dia. E principalmente fácil de ensinar o seu time como trabalhar com ciclo PDCA. Então, o que é o ciclo PDCA? É uma ferramenta de qualidade de 4 fases, amplamente utilizada para a solução de problemas. O objetivo do PDCA é ajudar a entender como um problema surge e como deve ser solucionado. Importante ressaltar que o foco do ciclo de DMIME é na causa e não na consequência. E aí você tem o P, que é o planejar, né? Que é o plan. Você identifica o problema, você analisa o fenômeno, você analisa o problema e você estabelece o plano de ação. Aí você tem o do, que é o D, que é o executar, que são os testes. Aí você tem o check, que é o checar, que é o verificar. E você tem o act, que é o ação, que é ação, padronização e conclusão. E para a gente finalizar 5 ferramentas iniciais para a gente implantar o nosso Lean Manufacturing, a gente vai utilizar o Kaizen. Por que de utilizar o Kaizen, gente? O Kaizen é uma excelente ferramenta de interação de pessoas. Não existe Lean Manufacturing, não existe gestão de equipe, não existe produtividade, não existe eficiência, obviamente não existe resultado sem uma equipe integrada, sem uma equipe motivada e sem uma equipe que busque o resultado junto com o seu líder. Então, no contexto de uma empresa, as práticas de Kaizen trazem aquilo que todo empreendedor procura: redução de custo e aumento de produtividade. Isso ocorre a partir do pressuposto que as pessoas podem melhorar continuamente no desenvolvimento de suas atividades. Então, Kaizen, gente, é um banco de ideias, onde você consegue colocar a sua equipe para pensar junto nas melhores opções de ideia para aumento da produtividade do seu setor, aumento da produtividade da sua máquina, aumento do resultado do seu negócio, da sua empresa. Então, aqui eu volto de novo àquela pergunta para vocês. Farmacêutico é um pilar essencial dos processos de Lean Manufacturing, de excelência operacional, de gestão de indicadores, de gestão de pessoas e, principalmente, na lucratividade das organizações. O que eu tenho visto muito nas empresas, tanto que eu trabalhei quanto que eu visitei dentro do Brasil e fora do Brasil, é que, às vezes, o farmacêutico ele se vê muito tecnicista e acaba passando essa parte de produtividade e de eficiência para o pessoal de engenharia de processo, engenharia de produção, para o pessoal de engenharia. Eu acho que nós estamos cometendo um grande erro. Nós temos que trabalhar juntos. O resultado ele vai vir de uma equipe multidisciplinar. O engenheiro, ou os engenheiros, na grande maioria das vezes, eles conhecem do processo cru de engenharia, mas eles não conhecem do processo de engenharia, melhoria contínua, ligado à área farmacêutica. Aí está o papel nosso, fundamental enquanto farmacêutico, de trabalhar junto com o time de engenharia para obter os melhores resultados. E aí, pensando nisso, desses 27 anos de aprendizado de indústria, eu entendi que a gente precisa trabalhar com o que eu chamei de método 4P. O que é o método 4P? People, Planning, Productivity and Profit. Pessoas, planejamento, produtividade e lucro. Exatamente nessa ordem. O dia que nós, farmacêuticos, começamos a entender que pessoas são importantes, equipe é importante, time é importante, planejamento é importante, produtividade é importante e lucro das organizações é importante, a gente muda a chavinha no nosso cérebro e a gente começa a trazer resultado para a nossa empresa. Bom, pessoas.
Sem a menor sombra de dúvidas ou discussão, precisamos entender que as pessoas são a parte mais importante de uma organização. Sem discussão, pessoas. Todo resultado, bom ou mal, vem do sucesso ou insucesso das pessoas. E aí, nós, como líderes dos processos, líderes das pessoas, temos um papel importantíssimo nesse resultado das pessoas. Pessoas precisam ser entendidas, cuidadas, estimuladas, cobradas e parabenizadas. O que eu quero dizer com isso, gente? E guardem isso, que isso vai para o resto da vida profissional de vocês. Entendidas. A gente precisa entender com quem a gente está trabalhando. Tem dias que a pessoa está bem, tem dias que a pessoa está mal, tem dias que o time não consegue resolver sozinho os problemas, tem dia que o time consegue resolver seus problemas. E a gente precisa entender como que esse time nosso anda. A gente precisa cuidar das nossas pessoas, do nosso time. A gente precisa estimular as pessoas a trazerem resultado. E, principalmente, a gente precisa saber cobrar e muito, muito, muito parabenizar os resultados do time. O nosso time precisa saber que a gente está junto, que a gente está ali no Gemba junto com eles. Isso é fundamental. Conheça bem o seu time. E aí tem uma adaptação minha de um livro. Não sei se vocês já leram, chama A Arte da Guerra. Se não leram, leiam. Se você conhece o seu time e conhece a si mesmo, não precisa temer o desafio. Olha a importância disso. Se você conhece o desafio, mas não conhece o seu time, ou seja, você está sozinho, para cada vitória ganha, sofrerá também uma derrota. Se você não conhece nem o desafio e nem o seu time, perderá todas as batalhas. Feedback é essencial. No mínimo a cada 3 meses, um feedback para o seu time. Saber dizer não e da forma correta é um dos marcos de um grande líder. Dizer sim, gente, é muito fácil. Uma das grandes dificuldades dos líderes hoje é saber dizer não. Mas saber dizer não da forma correta, suave, e mostrar por que você está dizendo não. Cobre sempre o melhor resultado possível. Não aceite menos do que o seu time possa te entregar. Ou seja, se você conhece o seu time, você sabe exatamente o quanto o seu time é eficiente e o quanto ele pode te entregar. E se ele não estiver entregando, cobre. Parabenize sempre e com toda a intensidade que o resultado exige. Grandes resultados merecem grandes parabenizações. Pequenos resultados merecem pequenas parabenizações. Mas todos os resultados merecem parabenizações. Que seja um tapinha nas costas, que seja um certificado, ou que seja realmente um reconhecimento formal da empresa para aquele resultado. Eficiência da gestão de pessoas. Temos 5 pilares. Motivação, comunicação, trabalho em equipe, conhecimento e competência, treinamento e desenvolvimento. Então, esses são 5 pilares que a gente precisa fazer bem na gestão de pessoas. Planning, planejamento. Nada acontece de forma eficiente em uma organização sem planejamento. Nada. Planeje o seu tempo, o seu dia, as suas tarefas. Nunca demonstre falta de planejamento. E aí eu vou trazer para vocês aqui uma dica. Nunca mesmo, se uma pessoa te procurar, nunca vai virar para ela e falar assim: ah, a minha agenda está cheia hoje eu não consigo falar. Ah, mas amanhã também a minha agenda está cheia, na sexta-feira também a minha agenda está cheia, eu só consigo conversar com você na semana que vem. Gente, isso não é eficiência. Isso é total falta de planejamento. É o planejamento do seu tempo. É impossível uma pessoa ser eficiente com uma agenda lotada, 1, 2, 3, uma semana. Eu já vi casos da pessoa com agenda lotada durante 15 dias.
tem alguma coisa errada. Isso não é eficiência. Sempre deixe um tempo para o seu ócio criativo. O que, que é isso? Todo dia, reserve 15, 30, no máximo uma hora, mas 15, 30 minutos, isso não vai tirar, não vai doer na vida de ninguém. Para você sentar na sua cadeira ou sentar no jardim da empresa e pensar como eu posso ser melhor do que eu fui ontem. Reserve um tempo para o seu ócio criativo. Dedique o tempo que for necessário à etapa de planejamento. Se não tiver certeza do planejamento, não parta para a execução. Volte e planeje de novo. Caso no planejamento exista dúvida sobre a capacidade do time, treine novamente. Treinar, gente, nunca é demais. Sem contar que o treinamento agrega ao time e, principalmente, mostra para as pessoas que você se preocupa com elas. Que você está dando algo diferente para elas aprenderem e que elas vão levar para o resto da vida. Produtividade, que é o terceiro P. Entenda que não existe produtividade sem resultado no negócio. Essa frase é marcante. Por quê? A minha máquina produziu, teve a maior produtividade da história da empresa. O que isso trouxe de resultado para o negócio? O que, que isso mexeu o ponteirinho de lucro da empresa? Você sabe? Se você não sabe, isso, a sua produtividade foi apenas um número. Dói. Eu sei que dói. Mas produtividade sem mexer no ponteirinho de lucro da empresa é apenas um número. Conheça muito bem sua atividade, seu setor e o negócio da sua organização. Muitas das vezes a gente cai de paraquedas numa indústria, numa célula de trabalho, num setor, mas a gente não entende como a nossa empresa ganha dinheiro. A partir do momento que a gente entende como a nossa empresa ganha dinheiro, a gente começa a virar a chavinha na nossa mente e começa a perceber o que a gente faz no dia a dia e como que isso pode trazer resultado para a empresa. O dia que a alta administração da empresa começa a perceber que nós somos importantes para o negócio, a gente cresce na empresa. Produtividade sem resultado é apenas um número no dashboard. As pessoas precisam entender como um KPI específico modifica o resultado da organização. Aí vocês podem chamar como vocês quiserem. Pode ser KPI, pode ser indicador, pode ser CRA que o pessoal está usando agora, mas a gente precisa entender como que esse KPI mexe os ponteiros da empresa. Você consegue gerenciar bem, no máximo, 6 indicadores. Logo, mantenha o foco onde estão os resultados. Eu já vi nesses anos de empresa, as pessoas chegarem para mim com uma planilha, quando você pede uma provisão dos indicadores do ano, e a pessoa chegar com 18 indicadores. Esquece. É humanamente impossível você fazer gestão de 18 indicadores. Já vi 12, já vi 10. 6 é o máximo. Normalmente, o usual é de 4 a 6. 6 é máximo. Na grande maioria das vezes, o mais difícil não é atingir o objetivo, mas sim manter o resultado. Gente, essa frase é muito importante. Normalmente, a gente é muito bom em planejar. Normalmente, a gente é muito bom em executar. E normalmente, a gente atinge os resultados. O problema é manter os resultados. A gente chega aonde a gente planejou. Você quis aumentar a produtividade de uma máquina em 20%. E você conseguiu isso ao longo de 6 meses. O que acontece normalmente a partir do 7º mês? A gente larga. A gente passa a não olhar aquilo do mesmo jeito que a gente olhou durante o ciclo PDCA. E aí, no 7º mês, a produtividade cai para 15.
Lá para o décimo ou décimo segundo mês, você está em 10. Você vai falar assim, não, tudo bem, mas eu não voltei para a estaca zero. Beleza, mas a nossa função é, se a gente estabelecer um planejamento e conseguiu chegar nos 20% de aumento de produtividade, por que não manter? É ali que está o resultado nosso. É ali que está o resultado da nossa empresa. Principalmente, aí vem a pegadinha, se nós estivermos falando de um setor gargalo. O que é um setor gargalo ou uma máquina gargalo? Máquina gargalo é aquela que não pode parar de jeito nenhum. Que qualquer melhora de resultado que a gente tiver nessa máquina vai afetar a rentabilidade da empresa. Se eu tenho uma máquina que não é gargalo e eu aumento a produtividade dela em 50%, em 100%, o que isso vai trazer de resultado para a empresa? Nada. Porque na frente tem uma máquina gargalo. Eu aumentei a capacidade de produção de uma compressora em 50%. Só que o meu gargalo dessa linha de produção é a blister. E eu não fiz trabalho nenhum na blister. O que aconteceu? Se eu continuar produzindo na compressora com 50% a mais de capacidade, eu só vou gerar estoque intermediário. Estoque intermediário é custo. Aí o que é pior ainda? Ao contrário de eu trazer resultado para a empresa, eu vou reduzir o resultado da empresa. Então, olha a importância da gente conhecer o nosso processo, conhecer o nosso setor e saber onde efetivamente eu vou apostar minhas fichas. Em que máquina eu vou fazer o meu trabalho de Lean? Onde eu quero realmente 50% de aumento de produtividade? Nos meus recursos gargalos. E, gente, lucro. Nenhuma organização vive sem lucro. Lucro não é pecado. Lucro é necessidade das organizações. Toda organização tem um objetivo: ser rentável, gerando lucro aos stakeholders. E quando eu, farmacêutico, começo a perceber que eu consigo mostrar para a minha empresa que eu não sou uma despesa no pianel da empresa, que eu sou um setor, uma pessoa, uma máquina que gera resultado, responsável por uma máquina, obviamente, né? Que gera resultado para a empresa, eu tenho certeza que a alta direção da empresa vai começar a perceber. Olha, aquele rapaz lá, ou aquela moça lá, ela está trabalhando e está trazendo resultado. O que ela está fazendo está mexendo o ponteiro da empresa. E aí você vai crescer na organização. Você precisa entender como é gerado o lucro na sua organização. Você precisa demonstrar para a sua organização que o seu trabalho move os ponteiros da empresa. O resultado de uma organização, que a gente chama de EBITDA, ou lucro líquido, normalmente vem ou de um processo de compra eficiente, ou da eficiência no custo operacional de transformação, ou da margem de vendas. Hoje, aqui, nós estamos falando da linha do meio. Eficiência no custo operacional ou de transformação, que é onde a gente consegue aplicar o Lean Manufacturing voltado para a área de operações. Obviamente, existe Lean Office, existe, que pode aplicar em vendas, que pode aplicar em processos de compra, mas hoje aqui nós estamos falando de Lean Manufacturing, da Lean, da manufatura. Então, quanto menor o nosso custo de transformação, mais resultado eu vou dar para a empresa. Custo de transformação é aquele custo que vai desde o momento que eu recebo a matéria-prima e transformo ela em produto acabado. Então, tudo que eu fizer de melhoria nessas etapas, que são N, eu vou trazer resultado para a empresa. E como mover os ponteiros financeiros da sua organização? Primeiro, busque entender da melhor maneira possível o todo do negócio da sua organização. Identifique e priorize os indicadores que melhoram o resultado da sua organização. Mantenha seu time motivado e eficiente. Busque sempre a melhoria contínua, tanto nos produtos quanto nos processos. Reduza todo e qualquer desperdício, seja de tempo, de processo, de materiais. Identifique todos os pontos de gargalo da sua operação. Estoques devem ser o mínimo necessário. E
uma frase que eu gosto muito. Faça o teu melhor na condição que você tem, enquanto você não tem condições melhores para fazer melhor ainda. É uma frase do Cortella. Ou seja, faça o melhor com o que você tem na sua mão. E aí, gente, para a gente estar terminando já, eu trouxe aqui para a gente 15 características da liderança eficaz. Tá? E eu trouxe algo que é bem novo na gestão de pessoas. Vocês podem procurar na internet. Isso aqui dá outra aula fácil, que é sobre hard skills versus soft skills. O que são hard skills e soft skills? Hard skills é aquilo que a gente aprende na escola. É aquilo que a gente aprende em cursos técnicos. É a técnica. Soft skills são skills de gestão. E aí, eu vou trazer uma novidade para vocês. Até 4, 5 anos atrás, o que, que as grandes empresas buscavam? Hard skills. Aquela pessoa que entendia do processo, que era ali técnica, que sabia exatamente o que estava fazendo. O que, que as empresas hoje buscam na gestão? Soft skills. Por quê? Porque as empresas perceberam que é mais fácil treinar e fazer a pessoa aprender hard skill do que fazer o contrário, do que pegar uma pessoa que é muito bom tecnicamente e ensinar soft skill para ela. E aí vocês vão perceber que desses 15 itens que estão aqui, todos, ou praticamente todos, 99%, são soft skills. Vamos lá. Capacite os membros da equipe com autoridade. Concentra-se no desenvolvimento da equipe. Comunica-se com eficiência. Demonstra grande inteligência emocional. É hábil em resolver problemas. Respeita os outros. Prioriza o desenvolvimento pessoal. Encoraja o pensamento estratégico. É um ouvinte ativo. Delega o trabalho. Assume a responsabilidade. Demonstra uma paixão pelo trabalho. É um visionário. Importa-se com os outros, está a par das tendências. E quando a gente olha a figurinha do lado aí, hard skills é a ponta do iceberg. O grande líder, o grande gestor das pessoas é aquele que trabalha a base do iceberg. É o cara dos soft skills. Guardem isso para o resto da sua vida profissional. E, para a gente terminar, melhore os seus resultados pessoais. Os líderes mais eficientes são os que mais entendem de pessoas. Esteja sempre atualizado. Busque uma ou mais pós-graduações. Amplie seus conhecimentos. Faça cursos ou pós-graduações também fora da sua formação. E, gente, língua estrangeira hoje é básico. Não, não vou dizer que é nem essencial, mas não. É básico. E para a gente terminar, tem uma bibliografiazinha aí. Eu indico, se vocês não leram ainda, leiam A Arte da Guerra. E esse segundo livro que está aí, A Meta, é um livro que algumas pessoas vão pensar, isso é livro para engenharia de produção. Não. Leiam. Leiam que vocês vão começar a entender o processo de produção da sua empresa de uma forma completamente diferente. Bom, era isso que eu trouxe para hoje. Eu acho que pude contribuir com vocês com uma visão um pouquinho diferente do Lean Manufacturing. E como que vocês podem fazer a diferença no setor de vocês, na empresa de vocês e na vida profissional de vocês. Obrigado, pessoal. Ok, professor Jadir, muito obrigado pela explanação, né, pelo conhecimento que foi passado aqui aos alunos. Né, excelente, muito bom ouvir, né, de um profissional de renome como o senhor, e temos aqui, então, uma dúvida, até Ismael participando aqui conosco. Obrigado, Ismael, seja bem-vindo. Vamos para essa pergunta aqui, Ismael coloca. Professor, levando em consideração que o Brasil importa mais de 80% das MPs e, por vezes, a falta desses insumos por conta de problemas logísticos regulatórios, o Lean é o melhor método? Bom, vamos lá. Lembra que eu quebrei lá como você trazer rentabilidade para a empresa em três etapas. Eu falei compras, eu falei processo de transformação
e eu falei em margem de vendas, tá? Quando a gente fala em Lean Manufacturing aplicado à manufatura, quanto mais eficiente eu for no meu processo de transformação, ou seja, se eu tenho um processo de transformação que demora 20 dias e eu consigo fazer esse processo de transformação ocorrer em 10 dias, eu consigo minimizar o meu atraso de recebimento do meu material em 10 dias. Então, o processo Lean, ele é eficiente de qualquer forma. Se eu atrasar um dia, se eu atrasar um mês, ou se eu atrasar 60 dias no recebimento de um material, quanto mais eu reduzir o meu lead time de transformação, mais eu vou ter o meu produto mais rápido para o meu cliente da ponta. Ok, perfeito, esclarecido. Então, pessoal, vocês estão gostando? Estou vendo aqui, colocou. Alexandre colocou parabéns, obrigado. Paulo colocou obrigado, top demais. Senhor Jadir, obrigado pelos toques, pelo conhecimento. Preciso cadastrar. Pessoal perguntando sobre certificado também, né? Olha, certificado, Felipe, como é que é o certificado? Eu acho que está sem áudio. Vê se está. Pronto, acho que agora voltou, né? Agora tá ok. Mas vamos lá. No chat do YouTube, a nossa... Eu acho que tá sem áudio de novo. Tá falhando. Pessoal, eu acho que o áudio não tá funcionando mesmo. Voltou agora, né? Voltou agora? Agora voltou. Pronto, vamos lá. A nossa equipe que está repassando no chat do YouTube alguns links, algumas informações mais detalhadas referente ao certificado. Acompanhar aqui nesse certificado é gerado um formulário para você preencher e é cobrada uma taxa simbólica, já que esse certificado ele é terceirizado e você recebe na hora junto com o material da aula, tá bom? Então você pode acompanhar no chat do YouTube esse conteúdo do certificado, tá bom? A nossa equipe encaminhou também no chat do YouTube os links, né, das nossas redes sociais para vocês acompanharem o conteúdo, ficarem por dentro das próximas programações do ICTQ e também não perder as oportunidades que nós temos também de cursos e atualizações e pós-graduações que o Instituto tem a oferecer para todos vocês. Ok, então é bem simples. No chat nós temos o link, você pode acessar e adquirir o certificado de participação desse evento. Redes sociais e o portal da instituição também está disponível, tudo no chat. Então, se você tem interesse em conhecer os nossos cursos, conhecer as nossas especializações na área da indústria farmacêutica, o momento é agora, né? Nós temos também, vou até pedir para a equipe colocar aqui o link do WhatsApp de um dos nossos representantes, dos representantes de comerciais da instituição. E aí você pode, então, deixar o seu interesse. Ah, eu tenho interesse em realizar uma especialização, quero dar mais um passo na minha carreira. Fale agora com um dos nossos representantes para conhecer um pouquinho mais dos cursos. No portal nós temos todas as opções e no link do WhatsApp, de forma fácil e rápida, você pode também buscar esses detalhes e saber também sobre promocionais, benefícios especiais, né? No Farmaclass a gente sempre disponibiliza benefícios, então aproveite o momento para você também conhecer os nossos cursos. Agora nós vamos para mentoria exclusiva para alunos e membros da comunidade do ICTQ. Aos demais participantes e todos que ficaram aqui até o finalzinho, quero agradecer ao professor Jadir também por esse momento especial, por essa aula. Espero tê-los aqui novamente também, Felipe, professor, no próximo Farmaclass. Muito obrigado, professor. Suas considerações finais aí? Então, primeiro, parabenizar todo mundo aqui, ao ICTQ pela iniciativa e aos mais de 100 pessoas que participaram aí junto com a gente aí. E eu tenho certeza que, de alguma forma, vocês conseguiram entender como que vocês conseguem ser diferentes na vida de vocês fazendo Lean Manufacturing. Ok. Obrigado, então, e até um próximo evento. Excelente noite para todos vocês e aos alunos. Até daqui a pouquinho na nossa mentoria.